vem com a gente passear. Por que você, Margarete e Pendy não vão para a mesa? Está na hora do lanche. Hora do lanche! Vamos! Bananas! Vamos lá. Eu gosto de bananas. Você gosta? Elas estão delícias! Oh! Ei, Margarete! Essas são minhas. Ah, sim! Eu posso tentar compartilhar. Aqui está, Margarete. Só pra você. Essa é uma cara de banana feliz. Margarete está compartilhando também. Eu ensinei a ela. Adoro compartilhar com você. Ei, o biscoito meio que parece um carro com rodas de banana. Ele precisa de um amigo. Margarete, pode compartilhar outro biscoito comigo, por favor? Você lembra? Adoro compartilhar com você. Obrigado. Vrum! Bibi! Adoro compartilhar com você. Se eu desse sozinho ia ser legal, mas compartilhar é sensacional. Vamos ler juntinhos e nos divertir. Bem juntinhos. Adoro compartilhar com você. Olha esse lanche, que gostoso e tem bastante pra nós dois. Vamos comer juntinhos e nos divertir. Bem juntinhos. Adoro compartilhar com você. Se brinco de carrinho, eu quero acelerar. Vamos fazer uma equipe arrasar. Brincar de carrinho e nos divertir. Bem juntinhos. Adoro compartilhar com você. Adoro compartilhar com você. Compartilhar com você. Olha, pai! Margarete e eu estamos compartilhando. Legal. Adoro compartilhar com você. Pode comer os carros de biscoitos também. Bi, bi. Bi, bi. Ah, parecem bons. Pai, não! Essa é uma super mordida de pai. Tudo bem, tudo bem. Eu vou dar uma mordidinha. Delicioso. Vamos lá, Margarete. Espera aí. Din, din. Nós vamos na cozinha pra fazer um lanchinho. Nós vamos juntos lanchar. Vamos lanchar. Vamos juntos lanchar. Olha! Banana. Bem saudável. E eu quero os mirtilos. Suculentos. Ei, esse é o meu lanche. Devolva, por favor. Mãe, a Margarete pegou o meu lanche. Não esqueça, Daniel. Você já é grande. Você já é grande pra pensar no que fazer. Você já é grande. Você já é grande pra pensar no que fazer. Ok, o que eu devo fazer se a Margarete quer pegar os meus mirtilos? Eu acho que a Margarete quer comer uns mirtilos. E eu tenho alguns mirtilos. Então, talvez eu possa dividir meus mirtilos com a Margarete. E ela pode dividir as bananas dela comigo. Vamos dividir, Margarete. Mirtilos pra você, mirtilos pra mim, bananas pra você e bananas pra mim. Estamos dividindo. Uau! Eu pensei o que fazer. E deu certo. Que ideia inteligente você teve sozinho. Ok, turma. Agora é a hora da recreação. Vem com a gente. Vamos brincar de animais da fazenda. Seremos patos. Quá, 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 quá. É isso aí. Agora seremos porquinhos. Oing, oing. Porquinhos gostam de brincar na lama. Assim. E o que o cavalinho diz?
Não, o cavalinho não diz mu. O cavalinho diz... Ela ainda está aprendendo sobre os animais. O bebê Tigo já dormiu. Preparei um lanche bem gostoso para os meus tigres. Obrigado, mamãe. Lanche! Ué! Ué! O bebê Tigo tá chorando de novo. Será que o bebê Tigo tá com fome? Você quer um lanchinho, Tigo? Ah, delícia! Você quer um suquinho de laranja agora, bebê Tigo? Toma aqui, bebê Tigo. Só te faz de conta. Cuidado, Margaret! Oh, não! Margaret, o Tigo tá todo sujo desse suco. Ele tá grudento e molhado. Oh, não! Ih, filho, o que aconteceu por aqui? Estávamos brincando com o Tigo e aí a Margaret derramou o suco em cima dele. Oh, eu tô vendo. Eu tô triste. O Tigo tá grudento e molhado. Ele não parece o mesmo. Ah, Daniel. Se triste está, pode achar um jeito de melhorar. Se triste está, pode achar um jeito de melhorar. Abraçar o Tigo faz com que eu me sinta melhor. Mesmo que ele esteja um pouco grudento. Mamãe, você pode limpar o Tigo? Com toda certeza. Vamos limpar o Tigo juntos. Vamos entrar? Nós estamos em um piquenique bem agora, em nosso quintal. Estamos vendo fogos de artifício. Você já viu fogos de artifício? Eu não. Eu nem sei o que eles são. Oi. Oi, pai. Você quer ajuda com a cesta de piquenique? Não, obrigado. Eu consigo fazer sozinho. Isso tá tão pesado. Tem certeza de que não quer ajuda? Eu sou muito bom, sou um grande pai ajudante. Tudo bem, vamos fazer isso juntos. Tudo bem, vamos lá. Vamos! Estamos aqui. Oi, Daniel. Uou! Margaret, você tá ficando forte. Filho, o que você traz aí nessa cesta? Coisas, muitas coisas de piquenique. Tudo bem, deixa eu ver. Prato. E... copos. E... guardanapos. E o Tigo! Como nós poderíamos pensar em fazer um piquenique sem o poderoso Tigo? E comida. Que piquenique delicioso. O Tigo pode sentar bem aqui perto de mim. Mas, mãe... Pode falar, meu amor. O Tigo precisa de um prato. Ah, é claro. Prato. E um copo. Copo. E um guardanapo. E alguma comida. Eu tive uma ideia. Você e a Margaret poderiam ir brincar enquanto eu ponho o lugar do Tigo. Tudo bem? Tudo bem. Vamos, Margaret. Daniel, Margaret, está na hora de jantar no piquenique. Diga tchau, vagalumes. Pai. Vamos, Margaret. Olha só pra você, Margaret. Agora você não parece assustada. Eu segurei a mão dela quando nós olhamos os vagalumes. E a fiz se sentir melhor. Se algo novo tentar dar as mãos, pode ajudar. Isso é maravilhoso, Daniel. A Margaret é sortuda em ter um irmão como você. Obrigado, mãe. Tudo bem. Então nós temos cenouras, uvas e sanduíches. Quem quer o quê? Eu vou querer cenoura. Sanduíches, por favor. E um pouquinho de comida de piquenique pra Margaret também. Comida de piquenique é fantastigre. Parece mais gostosa aqui do lado de fora. Estamos fazendo um piquenique. Eu estou sendo um grande ajudante, porque eu estou carregando a cesta de piquenique, viu? Venha para o piquenique com a gente. Aqui vamos nós. Pesado. Uma toalha de piquenique tamanho família para uma incrível família. E aqui está a cesta de piquenique. Sanduíches gostosos. Deliciosos! Maçãs gostosas, minha fruta preferida. Bananas gostosas, saborosas e também... O quê? Carro Fantastigre! Vrum, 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 vrum! Olha isso! Bibi! Vrum, vrum! Atravessando! Vrum, vrum! Olha, é o Príncipe Quarta-feira e o Príncipe Terça-feira. Eu posso brincar com o Príncipe Quarta-feira? Claro! Vamos lá! Vrum, vrum, vrum! Ei, é a
Caterina Gatinha e a sua mãe. Puxa, parece que elas estão numa festa do chá. Olha, elas estão dançando. Miau, miau, Daniel, venha. Seja nossa plateia, minha mãe e eu estamos dançando. Um, dois, três, atrás. E gira! Um, dois, três, atrás. E gira! Tadã! Agora vocês aplaudem, tudo bem? Incrível! Muito bom! Obrigada! Ficou incrível! Vocês são tão gentis, Eu adoro quando dançamos juntas, mamãe. Eu adoro estar com minha família. Eu também, minha gatinha dançarina. Ah! Sua família se reúne para a festa do chá e dança junto. E minha família brinca de fingir e vai pra hora da badalada juntinho. Eu adoro estar com minha família. Legal. É por isso que estão aqui pra hora da badalada? Aham, mas ainda não está na hora. Temos que esperar. Ah, bom. Eu vou brincar com você até chegar a hora, miau, miau. Podemos brincar de família. Tá, tudo bem. Eu vou ser a mamãe. E Margarete, você pode ser a irmã bebezinha. Ah, e eu vou ser o pai. Pai, podemos tomar um pouco de chá, por favor? Uma xícara para a mamãe e uma xícara para a irmã bebezinha chamada Margarete. Ah, claro que sim. Você pode tomar. Aqui está. Mais chá, por favor. Quer mais chá? Você vai precisar de uma xícara maior. Olha só, e quem sabe se a xícara de chá fosse muito grande? Ou se tudo mesmo fosse muito grande? Você quer fazer de conta comigo? Vamos fazer de conta que nós temos uma super festa do chá! O chá da tarde é agora. Pegue uma guloseima, vem comer, está na hora. Um chá gigante de morango, vem provar. Segure firme pra na xícara remar. O chá da tarde é agora. Guloseimas vão dançar com as colheres e xícaras. Da bandeja gigante, você pode brincar aqui no nosso chá da tarde. Isso não foi incrível? Tudo bem, meus pequenos tigres. Adivinhem que horas são. Hora da badalada! Vamos, Margarete!